IBGE divulgou hoje os resultados da produção industrial brasileira do mês de outubro. O relatório mostra que houve queda em metade dos estados pesquisados. A produção industrial brasileira caiu em 7 dos 14 locais pesquisados em outubro pelo IBGE, em comparação ao mês de setembro. As quedas mais fortes ocorreram nos estados de Goiás, Santa Catarina e São Paulo. Também tiveram recuo na produção acima da média nacional: Ceará, Pará, Pernambuco e Rio de Janeiro. O Espírito Santo não apresentou variação em comparação ao mês anterior. As áreas que registraram aumento na produção industrial foram Bahia, Rio Grande do Sul, Minas Gerais, Paraná e Amazonas. No terceiro trimestre deste ano, a indústria foi o setor mais afetado pela perda de ritmo da economia. Pelos dados do IBGE, houve redução de 0,9% no período, na comparação com o trimestre anterior.